Isso não é apenas uma casa, é uma exclusividade. Nós estamos falando de uma casa de 2 pavimentos, aqui com essa vista para o mar, né? Nós temos aqui uma sala de estar com lareira. Na parte de cima nós temos mais 2 ambientes, que são 2 quartos. Uma cozinha, um banheiro social para servir esses 2 quartos. Aqui nós temos uma grande área de convivência, onde a família pode aproveitar um belo domingo de churrasco, onde contém uma cozinha, uma churrasqueira e um banheiro auxiliar. Além disso, nós temos essa grande área com 2 vagas de garagem cobertas e mais 4 aqui descobertas.